muito bem-vindo ao seu apartamento dos sonhos aqui em Gramado, na Serra Gaúcha. Meu nome é Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Gente, condição imperdível, só aqui com a gente na A4 Imóveis você compra esse apartamento lindíssimo, mobiliado, decorado, com uma condição que eu vou te dizer, anota aí. R$300 mil de entrada e saldo em R$10 mil por mês decrescente sem reforços. Sobre aprovação de crédito, lógico, meu querido. E detalhe, vai ficar mobiliado e decorado. Esse apartamento maravilhoso está a menos de 100 metros da rua Torta, meu cara. Olha que magnífico. Você quer mais outra notícia boa? Nós conseguimos uma condição de reduzir o valor para você. E detalhe, tá, gente? Olha só. Condomínio conta com academia, salão de festa, piscina térmica, espaço kids, espaço place. Gente, condomínio com uma infraestrutura completa, portaria 24 horas. O apartamento tem 93 metros, 2 quartos, 2 banheiros, suíte, sacada, gente, maravilhosa, com churrasqueiro, cantinho alemão que eu vou te mostrar. Condomínio é R$750, R$2.000 de IPTU anual. Todas as informações que você precisa antes de terminar o vídeo, já clica no link aí embaixo na descrição, entre em contato com a gente e vem buscar a chave do seu apartamento antes que ele venda. Deixa eu te mostrar então aqui o hall de entrada. Olha só, gente, tudo papel de parede, madeira, espelho maravilhoso. Você passa por esse corredor aqui, gente, olha, já charmoso. Aqui você acessa o living, olha que lindo, gente, esse sofá de frente pro televisor. Dois lugares aqui, ele abre, vira um sofá-cama. Aqui mais duas poltronas maravilhosas, gente. Eu gosto de dizer para meus clientes que, por mais que seja vídeo, a gente faz baseado em fatos reais, gente. Que sofá maravilhoso aqui. E olha só, gente, além desse sofá do televisor aqui, dois lugares, mais essas duas poltronas aqui, poltrona do vovô e da vovó, não tem problema, tem pro casal aqui. Aqui a gente tem um cantinho, aqui no meu Rio Grande a gente fala canto alemão, não sei se é esse o nome exato, você pode me ajudar, quem sabe o nome disso aqui exatamente, nome técnico, né? Então aqui uma mesa com quatro cadeiras, e aqui tem esse cantinho aqui, gente, ó. Normalmente o canto alemão é no canto. Esse aqui não é bem no canto, mas é no cantinho aqui, então eu apelidei de canto alemão. Você pode me ajudar com isso. Ó, aqui a gente tem um luxo maravilhoso. Olha, gente, que vista maravilhosa. Imagina a neve caindo, os pássaros cantando. Imagina que momento inesquecível que vai ser você e sua família aqui em Gramado. E sem falar, né, gente, que você tá com essa condição maravilhosa. Sob consulta, mais uma vez, entre em contato e saiba mais, vamos te explicar detalhe por detalhe. Deixa eu te mostrar essa sacada aqui para você colocar, gente, ó, o seu chapéu cheio de neve, seu casaco de lã. Bom, aqui você acessa a sacada com churrasqueira, escadaria com pelego já para aliviar um pouco o frio, né, gente? Hoje está calor, né, mas normalmente é muito frio aqui em Gramado. Olha só, gente, aqui, ó, para você fazer aquele churrasco maravilhoso. Aqui já tá tudo definido, não sai mais nada, é um jardim e a garagem dos vizinhos lá, então você sempre vai ter essa luminosidade entrando no seu apartamento. Aliás, o apartamento inteiro é iluminado, inteiro arejado. Deixa eu te mostrar os quartos também que você vai ver. Aqui a gente já acessa a cozinha, tá, gente, em tampo granito, São Gabriel preto, ó, balcão aqui para você fazer o café da manhã. Aqui tem uma torneira monocomando de água quente, móveis sob medida, fogão, exaustor, geladeira, micro, tudo isso aí, gente, ó, vai ficar no apartamento. Olha só, aqui nós acessamos área de serviço, aqui móvel sob medida, máquina lave seca, um tanquinho e aqui o junker da água quente, tá? Agora deixa eu te mostrar os dormitórios. Você vai ver que tem um dormitório que parece de boneca, gente. Desde a janela, a decoração. Olha que legal, já começa aqui, gente, ó. Olha só essa porta aqui do Toy Story, ó. Aqui no meio já acessa o banheiro social. Olha só, o banheiro social é um tamanho bom, um tamanho padrão, tá, gente, ó. Com box de vidro já, chuveiro a gás, janela pra rua, não tem nenhuma janela que é pra dentro, tá? Olha esse quarto aqui, que lindo, gente. Olha só, se esse quarto não é da sua princesa, da sua filha.
maravilhosa, né? Ou o quarto dos seus hóspedes, você casal. Olha que detalhe maravilhoso essa janela, gente. Olha que abertura linda. Deixa eu te mostrar. O elevador, você não precisa pegar no prédio, tá, gente? O apartamento, ele é no térreo, mas ele não é térreo, gente. Olha só. Tem o nível da rua, tem o nível do prédio. Então você acessa aqui. Aquela rua ali, meu querido, aquela rua ali, deixa eu ver se consigo te mostrar daqui. Não dá, tem árvore ali. Aquela rua ali é a rua da Rua Torta. Então você está bem pertinho do ponto turístico mais fotografado no mundo. Você sabia que a Rua Torta é o lugar onde mais fazem fotos no mundo? Você sabia disso? Ó, aqui o guarda-roupa. Comenta pra mim se você sabia sobre a Rua Torta. Ó, você abre ele aqui de canto também. Vou abrir que tem coisas particulares aqui. Gente, aqui embaixo tem um link que te vai levar ao apartamento, ao WhatsApp da gente para nós conversar, para você vir buscar a chave, tá bom? Aqui a suíte, seja bem-vindo à sua suíte aqui em Gramado, na Serra Gaúcha. Aqui o banheiro, gente, olha que lindo, ó. Prontinho para você, meu cara. E aqui uma cama de casal maravilhosa, cabeceira em MDF, com detalhe, gente, ó, vermelho. Aqui tem um lustre, que eu acho que é uma pegada japonesa, né? Não sei, sabe me dizer, por favor. E olha o detalhe, gente, ó. Ah, Diego, cadê o guarda-roupa daqui? Tá ali o guarda-roupa, tá aqui, tá ali, tá em tudo que é lugar. Olha que legal essa peça aqui combinando com o lustre, gente. Aqui o guarda-roupa, não vou abrir lá pra não mostrar a lupa da proprietária, não quero apanhar. Aqui também, gente, ó, isso aqui também abre. Deixa eu abrir daqui pra cá. Ó, aqui também abre. Ah, você achou que ia pular algum bicho ali, não? Ai, ai, gente. Gente, que apartamento top, muito bem localizado. A gente tá juntinho da Praça das Rosas. Ali pra frente você já entra pelo estacionamento nacional. Você está a 100 metros do Hard Rock Café também, bem pertinho aqui, gente. Vale a pena você vir conferir. Você já viu o vídeo por aqui, já visitou o apartamento olhando na sua televisão, mas se quiser visitar pessoalmente, entre em contato rápido que esse imóvel vai vender, tá bom? Eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, se inscreva no canal, deixa um like, ative as notificações para não perder nenhum conteúdo que a gente está fazendo especial para você em 2024, tá bom? Um abraço do seu amigo Diego Rodrigues, até o próximo vídeo, Deus abençoe seu dia, sua semana, te prospere, e muita saúde e muita paz. Um abraço, gente. Até o próximo vídeo. Tchau.